de ontem, a polícia, a Receita Federal, na verdade, a equipe da Receita Federal, em patrulhamento ali por Bela Vista do Paraíso, na PR-445, né? A equipe de repressão ao contrabando conseguiu prender ali, apreender produtos. Cigarros contrabandeados. Foram várias unidades que foram apreendidas, cerca de mais de 200 mil reais de prejuízo para os traficantes. O que que aconteceu? Os agentes deram ordem de parada, de fiscalização, perto de Bela Vista do Paraíso. E, claro, o condutor, o motorista, não atendeu a abordagem e correu por 8 quilômetros, Evandro. 8 quilômetros empreendendo fuga, tomando direção à cidade de Londrina. O acompanhamento tático foi feito, foi solicitado apoio policial e, próximo ao distrito da Varta, o veículo adentrou em uma plantação de soja. Neste momento, o motorista abandonou o veículo, né, e correu para uma mata fechada. A van da marca Citroën, de cor branca, estava carregada de cigarros contrabandeados do Paraguai, uma grande quantidade. O veículo e os cigarros foram levados ao depósito de mercadorias apreendidas da Receita Federal em Londrina, onde foi aberto um processo para aplicação da pena e os procedimentos, assim como a iniciação da investigação para determinar os responsáveis pelo crime. O veículo e mercadorias foram avaliados em 200 mil reais, Evandro. 200 mil reais de prejuízo, esses cigarros contrabandeados, que começou lá a perseguição em Bela Vista do Paraíso, veio até o distrito da Varta pela PR-445. Quando o apoio policial veio, a pessoa entrou no meio da mata, no meio de uma soja, e conseguiu fugir. A polícia está fazendo as investigações, a polícia tentou localizar o autor, mas ele não foi encontrado. Tudo isso ontem à tarde, próximo ao distrito da Varta, aqui em Londrina, Evandro.